O molho chique com um fatinho. Saíram. Só acho que saíram.
perto do bolo. Red não. Eu acho que é um dos meus mapas mais conhecidos, gente. Eu gostei muito desse mapa, eu gostei muito desse mapa, muito demais. Eu fico com medo de novo quando eu vi meu mapa. Olha isso, mas sempre sente igual. Olha que não tem um barquinho e um palco, mas é tudo igual. E o diferente disso é que eu amei, gente. Foi isso, manos, entale, tchau.